Está cada vez mais fácil adquirir um carro zero. Nesta semana, o governo anunciou a redução do IPI e da taxa de juros para a compra de veículos. Pensando em melhorar os serviços da empresa, Paulo vai aproveitar o bom momento para adquirir novos carros. Agora é uma oportunidade muito boa, porque eu estou para fazer a compra de um automóvel para a empresa. E realmente os juros, no caso, a taxa, né, do IPI que baixou, já deu uma reduzida boa. Reduzindo de cerca de 4 a 5 mil reais já dá uma aliviada para o bolso, né? As taxas de financiamento de veículos, que variavam de 0,95% a 1,99%, agora passam para 0,77% a 1,79%. Já o IPI de carros 1.0, que era de 7%, passa para 0%. Dos carros até 2.0, o IPI passou de 11% para 5,5% e os utilitários de 4% para 1%. Este gerente de concessionária explica que, na prática, os preços de carros populares, por exemplo, reduziram R$ 2.000 em média. Diante das mudanças, a expectativa é de aumento de 30% nas vendas. Nós vamos trabalhar na nossa linha com prazos de até 48 meses, com taxa de 0,99%, coisa que nunca existiu no mercado. Taxa extremamente baixa, prazo longo e preço justo. Apesar de agradar os consumidores, as facilidades em adquirir um carro novo preocupam os empresários do setor de usados. Desde o final do ano passado, o preço e a venda desses veículos estão em queda. Final de 2011, principalmente no último trimestre, com a redução bastante acentuada, eu creio que chegando em torno de 30% no fechamento do ano. Eu creio que esse ano nós tivemos, em relação ao período de 2011, também no primeiro trimestre, uma redução em torno de 30% a 40%. Para o lojista, que também é economista, as medidas do governo vão aquecer a economia se a liberação de financiamento desses carros novos também for facilitada. Se as medidas do governo também vão permitir ou vão incentivar os bancos a liberarem ou aprovarem mais cadastros. Se aprovar, vai vender mais carro zero, vai vender mais carro usado.